que tanta gente me pergunta de onde veio meu nick? Tipo, é uma curiosidade geral assim? Todo mundo pergunta pro Todd também? Eu não tô reclamando, não, é que eu fiquei curioso mesmo. Muita gente fica em dúvida, velho. Meu nick veio do Dota, mano. Tá, pegamos o arco. Léo, muito obrigado pelo sub, 13 meses, tamo junto demais, velho. Ah, é verdade, eu tenho que abrir outra caixa daqui a pouco, né? Tamo junto, mano. E Rei Sec, muito obrigado pelo sub também, tamo junto, guys. Muito obrigado pelo apoio. Ah, temos dois Helions aqui já. Mizzix. Nossa, a gente tem muitos pares, né, mano? Quatro pares, velho. Nossa, meu Deus do céu. Tá, calma aí. Não existe um cenário que eu não faça GS aqui. E não existe um cenário que a gente não upe também. Certo? A gente tá bem, a gente não tá mal, não. Lucas, muito obrigado pelo sub, mano. 11 meses, velho. Bravo demais, velho. Tamo junto. Não sei se o Kennen é melhor do que a Syndra. Provavelmente não, né? Aqui nunca é 4 Helions. PF aqui, mas a gente não pode fazer double GS. Double GS é paia. 2 Atrophs é ok. Se a gente perder, se a gente ganhar, a gente compra Ashe. Tem bastante nego forte no lobby, né? Acho que não vai dar pra gente stricar. Nossa, cara. Ah, que bad, velho. Nossa, olha o que vai rolar, mano. Pior posicionamento possível, cara. Ai, ganhamos mesmo assim? Nossa, mas que bad, velho. Nossa, foi quase, tá? Acho que a gente ganha de boa aqui. Pego a Senna no próximo round, porque eu tenho que começar a pensar no Lucian também, velho. Com os meus itens. Mas o que eu mais quero mesmo é a Guinsoo, velho. A gente tá bem. A gente pode enfrentar aqui, que a gente ganha sempre, que é de 1. A gente pode enfrentar aqui, que a gente ganha sempre. As peças não estão upadas. O Alanzin, que é... Ah, o Alanzin tá gigante, né? Esse Ziggs dele faz história, pô. E esse maninho também, velho. Cara, eu só ganho aqui se a Leona tankar muito, velho. Eu faço 10 aqui, independente. Aí deu bom, né? Deu bom. Tá de boa. A gente deve entrar estricando, mano, eu acho. Aqui a gente faz 20 e 100. Antes da atualização, o Blitz tava mostrando quem ia próximo. Eu acho difícil do Blitz mostrar quem era o próximo. Pô, essa informação eles não têm, velho. Porque é escolhido randomicamente, velho. Não sei, né? Só se na API mostra antes, sei lá. Acho que é possível. Ok, entramos estricando. Tá ótimo aqui pra gente. O problema é que a gente não vai ficar muito forte. Agora no estágio 3 a gente deve começar a perder porque... Porque não tenho para os dois. Apesar de ter bons itens. A gente quer 4 Knights aqui também. Eu não sei como esse cara entrou estricando, pô, sério. Ele enfrentou pessoas muito fracas, provavelmente.
questão é se eu faço gumi ou não, velho. Eu não vou fazer o gumi não, velho. Sério. A gente ganha aqui, né? A gente tá bem forte. Nossa, que sonho. Tem trashes que a gente pode enfrentar? Não tem trashes. Ok. É aqui mesmo porque eu quero que minha Syndra pegue a Riven do cara. Eu ganho essa matchup sempre, eu acho. Eu nicava? Acho que não precisa, mano. Tem peças de mais valor pra nicar. Tinta de gold. A gente quer essa Seju, mano. Se a gente ganhar o round, a Seju é importante pegar. É aquela live do Mono Helion? Que isso, filho? Queria eu, mano. Helion é da hora demais, velho. Eu perco pra esse cara aqui. Esse cara aqui ficou muito forte, mano. Ele desistiu do Clash. E agora tem Trash também. A gente deve perder a streak agora, mano. Não, porque a gente caiu contra um cara muito fraco. Os outros dois eu perdia, com certeza. Né? Esse cara aqui tá fraco. Ou não, né? Nossa, olha a vida das peças dele, cara. Eu quero a armor aqui, a armadura. Nem queria mesmo. Agora a gente quer item de utilidade ou tanque de item radiante. Viu? Mas não consigo parar de... Eu acho que eu ganho, nem tenho certeza na real. Tamo junto, Vinex. Muito obrigado, velho, pelas palavras. Meu time tá com uma frontline muito forte, mano, pra ganhar tempo contra os Ziggs. Vai puxar? Ganhando. A TG não tem um uso muito bom aqui. É tapetinho ou Ziggs? Acho que é Ziggs, hein? Acho que é Ziggs, porque dá sustain junto. Mas as duas opções eram muito boas, na verdade. Eu perco aqui, a Tristana insta-mata o meu... Nossa, meu Thresh jogou muito, velho. Quem viu, viu, mano. Tipo, a gente ainda perde, mas meu Thresh tentou, tá? Não sei se eu quero upar isso, velho. Acho não. Isso aqui não entra também, isso aqui não entra também. Eu sou obrigado a roletar por algo que me estabilize aqui, velho. Eu não quero perder tanta vida assim. Cara, mas tipo... Não, eu vou ler aqui. Concentrar, mas não consigo parar de sorrir. Os indefesos lutam. Os resistentes... Cara, eu preciso do Nautilus, né? Não tem que ser a Ashe por enquanto. Okay. Ah, não me importo com isso, não me importo com isso. Tem que jogar o negócio ali pra front também. Aqui eu volto a upar, né? Certo? Se eu fizer 43, 47, 48, 49. Se eu ganhar, eu vendo tudo. É, dá pra vender o Aatrox também. É. Aqui eu continuo perdendo pra todo mundo, pô. Eu tô de vários um, velho. Tem uns negros de pump AP, né? Acho que é armor aqui. A gente pega 8 já já e roleta. Acho que isso aqui é melhor também. Posicionamento. Velcos ali, né?
E aí, você tá gostando do vídeo até agora? Se você tiver, eu peço por favor que você deixe seu like, que você compartilhe esse vídeo com as outras pessoas, que você deixe seu inscrito, porque assim esse vídeo acaba sendo mais recomendado pros outros e você ajuda muito o meu trabalho, que tá em busca dos 100 mil subs da nossa querida plaquinha. Me ajuda nesse sonho? Então deixa seu like, se inscreve no canal aí e meu muito obrigado. Acho que dá pra eu ganhar isso aqui, não dá não? Será que eu tô viajando muito? Porque meu Varus vai virar na Riven ali. E ele pegou umas stacks da Deathblade, que é o mais importante. É, eu tô viajando muito. Ah, velho, olha a vida, mano. Que bad. Nossa, tem uma porrada de nego com Aphelios, velho. Tem uns... Tem cinco Aphelios fora da pool já, velho. Aqui o sonho seria encontrar Kayle, né? Como é que eu tenho que arrumar umas coisas ainda? Que isso, tem um Action 2 aqui, cara. O pouco da Karma continua boa? Ela é forte sim, mano. Tá, é aqui o Garen não entra nunca, né? Não tem cenário que o Garen entra aqui. Eu cuido dele. Pior que eu preciso de item de frontline, cara, e eu não vou conseguir esses itens, velho. Eu com certeza teria pego o item de frontline se tivesse vindo, mano, no... dos radiantes, né? Ok... A gente tem 4 pares, né, mano? O Draven 2 aqui faria diff também, velho. Ok, tapetinho é bom, não é ruim não. Pronto. Agora é ir reto, velho. Eu acho que inclusive é melhor pôr o Thresh pra ganhar attack speed, velho. Preciso me concentrar, mas não consigo parar de sorrir. A gente acertou um tapete bom aqui, mas a gente toma Zephyro, mas... E o pior é que a Zephyro atrapalha bastante, porque atrapalha a minha Kayle de pegar Deathblade. Mas eu acho que tá de boa. Tá de boa. A gente vai pro 9 agora. Não ligo pros Jax 2, né, mano? Ah, não, né? Eu não vou fazer isso. Vou tirar o galho da galera. Tem gente redimido que permitiria o Garen. Esse cara tá de AD. Esse cara tá de AD barra P. AD. Vai morrer, vai morrer. AD. É muito AD no lobby, velho. A gente sempre ganha aqui, a gente desviou da Diana principalmente. É como a gente perder isso. Tô tirando o galho de todo mundo, tá todo mundo com galho 1, velho.
E aqui a gente quer um item de front, né? O cara tá forte. Eu não sei se ele é mais forte do que eu, velho. Tipo, ele tem três místicos, o que é uma merda. Mas ele tem uma frontline upada. E eu não tenho essa frontline upada, velho. E a gente toma o trash, né, velho? Ele não. Por isso que às vezes a Kalista é melhor, velho. A gente sempre ganha esse matchup. É, a Kalista é melhor porque ela tem 4 de range, então você deixa ela no corner pra tomar o puxão do Thresh. O Draven não, o Draven tem 3. Mas eu poderia usar o Aatrox, mas é que tipo assim, como eu tenho item de dano, não é normal você ter itens pra fazer um segundo carry, mas como eu tenho aqui nesse caso, a melhor opção é o Draven. Senão eu podia jogar com o Aatrox, mas aqui a melhor opção é realmente o Draven. Não vai sobrar item de tanque de novo, né, velho? Acho que é redenção, velho. Mas redenção é muito merda, pô, sério. A gente pode ter... Eu não devia ter vendido aquelas pops, mano, porque eu podia ter vendido isso e colocado 6 knights no 9. Esse cara tá gigante, mano. Eu tenho que lembrar sempre de deixar uma front bem upada pra ficar de frente pro Lucian aqui assim, ó. Esse trash é 50-50 se pegar na Kayle ou no Draven. Agora é na Kayle sempre. Mas ele demorou bastante pra puxar por causa do tapetinho, mano. Isso foi muito bom pra gente. A gente ganha. Eu devia dar sniper na Blessing, né? Deixa eu ver o que que é. O cara tá indo pra Lucian 3, é só gold. Esse é o cara que eu mais posso perder, eu acho. Mas como ele tem uma front muito merda, eu acho que tá de boa. Eu só não posso deixar o Lucian bater direto. Ó, o Lucian vai ultar assim. Por isso que eu deixei minha heal aqui, velho. Pra ela tancar os tiros, mano. O ideal era que fosse o Galio. Mas se eu deixasse o Galio no corner, eu perdia muita coisa no posicionamento. A gente segura o Lucian do cara. Crítico. Tem uma merda pra não. Eu posso também pegar o Recarim, tira isso e coloco o Viego mais o Recarim aqui no lugar do Jax, mano. Pra 4 Forgotens e o Viego, que é uma peça de valor. Mas eu não sei o quanto vale isso. Posso colocar 4 Legionários, mano, que eu acho que é o que eu mais quero aqui nesse caso. Segura os Lucians do cara. Cara, eu acho que é só o Viego aqui mesmo, velho. Por enquanto. 6 Lucians. Eu tenho que segurar isso, mano. Aqui eu não existo. A gente perde muito com 4 Legionários, não perde, velho? Falta um Lucian pro cara, pô. Esse Viego não faz nada pela gente, cara. Tá, eu acho que o Jax sai mesmo. Nossa, o puxão do Thresh foi muito providencial, velho. Nossa, o dele também, né? Safe. Morreu. Falta um Lucian pro cara, velho. Então, tipo, se eu fizesse isso... Me parece mais forte, cara. Não? Eu acho que é, velho. Acho que é. Vou voltar os Jax pra pool, pro cara não conseguir roletar, velho. O Lucian.
gente ganha aqui. Pra perder, eu posso vender o Lúcio. Nossa, a Trap Claw aqui é insana, velho. Tem tanto item insano aqui na real, velho. Mas acho que a Trap Claw é a mais, velho. Porque, tipo assim, eu não posso deixar ele pegar a Trap Claw principalmente, velho. E me ajuda muito também. Nossa real tá bem posicionada, mano. GG. Safe. Ficou gigante, velho.